pensando. Final de semana com chuva. Bom, pelo menos já temos reservas. Bom, mas aqui não tem problema nenhum, né? Porque o charme da serra é o quê? O frio, né? É esse tempo maravilhoso, essa garoa, essa vista, essa paisagem, essa calma. E isso temos para oferecer. Afinal de contas, as pessoas que se hospedam, eles querem sossego. Tomar um vinho, acender a lareira, comer o fundi, enfim. E outra, né? Não é em todo lugar que você encontra uma vista dessa. Hoje tá muito gostoso aqui. Enfim, casal gosta de quê? Romance, clima. E aqui é o que mais tem.